Muito bem, Elvis, a gente segue aqui com entrevistados especiais no Barra Pesada desta quarta-feira. Estamos recebendo João Corrêa, secretário de Planejamento, e Lauriane Rodrigues Mendes, ela que é coordenadora de planos institucionais da Secretaria de Planejamento. E eles estão aqui para falar para a gente sobre um trabalho muito importante, que é importante também a gente esclarecer para a população sobre o que é exatamente informações sobre o Plano Municipal de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos. Primeiramente, boa tarde, secretário. Seja bem-vindo mais uma vez ao Barra Pesada, viu? Boa tarde, Daiane. Boa tarde, Elvis. Boa tarde toda a população de Paraopebas. E nós estamos aqui para esclarecer e convidar a população para participar desse importante momento de debate, de construção desse plano de gestão integrado, que envolve diversas secretarias, envolve a população, é um planejamento para 20 anos do que vai acontecer no nosso município em relação à gestão dos resíduos que a cidade produz. Então, secretário, já explica para a gente no que consiste esse plano, qual é o principal objetivo para que a gente possa entender melhor do que se trata. O principal objetivo é exatamente, como diz o nome, construir um plano, né, que seja um consenso entre a sociedade, envolvendo os diversos setores, a Câmara de Vereadores, as entidades, a população em geral, para dar destino, para dar uso, para fazer geração de renda, para ver como é que a cidade vai tratar os resíduos que ela produz. Esse é o principal objetivo do plano, é deixar amarrado em lei o que pode, o que não pode, como é que vai funcionar a gestão dos resíduos produzidos aqui no nosso município, e que são muitos, são toneladas e toneladas. Então é um dos mais de 20 planos institucionais que a prefeitura tem que fazer por força de lei. Estamos trabalhando em parceria com a CEMURB e outras secretarias, e já na fase das audiências, que começam segunda-feira no CEUP, às 18 horas. Agora, muita gente, às vezes até a própria população, secretário, pensa assim: ah, mas não é do meu interesse, né? Eu não tenho nada a ver com isso, não vou ter envolvimento nenhum com isso. E é aí que entra a questão do negócio, a gente tentar explicar realmente que todos podem estar diretamente ligados, né? Até porque quem se beneficia com esse plano, com esse projeto, são os... Conversar um pouquinho agora com a Lauriane Rodrigues, ela que é, como eu falei há pouco, a coordenadora de planos institucionais da secretaria. Há quanto tempo esse plano já vem sendo elaborado aqui no nosso município? Boa tarde a toda a população de Parauapebas, Daiane, Elvis. Então, esse plano, ele se iniciou devido à necessidade do tema, onde se reuniu, houve a integração de várias secretarias. E devido a isso, está sendo seguido um cronograma que a gente elaborou, onde já houve várias reuniões com a equipe técnica. E devido a essas reuniões com a equipe técnica, chegamos numa fase em que precisamos agora reunir com a comunidade, ouvir a população de fato, porque faz parte do processo de planejamento, onde precisamos ter um diagnóstico da cidade com relação à geração de lixo. E também é um plano que, mesmo que depois de elaborado, exigirá um esforço de cada um para que realmente, de fato, ele possa ser executado, porque o lixo é um cuidado de todos nós, porque todos nós geramos resíduos. Pois é, e como a população pode estar, então, contribuindo com esse projeto, com esse trabalho? De que forma eu posso me envolver? A minha vizinha pode também participar? Exatamente. Então, a população pode contribuir dando sugestões para a gestão ambiental de Parauapebas, para melhoria. Nós, de fato, queremos ouvi-los para entender como se dá a relação, de fato, da comunidade com o lixo, como eles enxergam o lixo, como eles veem, se eles veem o lixo como uma forma de renda ou algo descartável, entendeu? Nós queremos entender, saber quais os problemas daquele bairro em relação a resíduos sólidos e poder ouvir sugestões, como a instalação de coleta seletiva e usinas, centrais de tratamento de lixo. Também a questão de ecopontos em pontos estratégicos da cidade, que são os pontos de coleta de lixo, para facilitar a logística disso, porque hoje o lixo, ele é um problema mundial, que causa problema no saneamento, entope bueiros, poluição nos rios, que acaba gerando problema na saúde. Então, nós iremos resolver aí vários problemas com isso, a raiz do problema, né? Que é o objetivo, ter o lixo também como algo reaproveitável, transformar o problema em solução, em algo, em solução econômica
social e ambiental. E é um plano a longo prazo, né? São 20 anos aí de planejamentos, de trabalhos que já estão sendo desenvolvidos, realizados. Então já fala pra gente como que já está a logística do plano, desse trabalho, um evento que a população vai comparecer agora para participar. Como é que está aí a programação, o cronograma da realização do plano do projeto? Bom, com relação a esse cronograma, está sendo cogitado a 7 reuniões com a comunidade, certo. 2 na zona rural e 7 dentro da zona urbana, onde a primeira irá acontecer agora no CEUP, a partir de segunda-feira, dia 19, às 18 horas, né? E toda a população está convidada a participar, a contribuir, que é uma gestão integrada, por isso, e gestão integrada a nível municipal, todos devem participar e construir, né? Muito bem, parabéns, Lauriane, pelo trabalho, viu? Obrigada pela participação. É isso então, né, secretário? Vamos reforçar o convite e a importância para que toda a população possa participar. É isso aí, Daiane. Então, iniciamos na segunda-feira, às 18 horas, no CEUP. Todas as entidades de classe, sindicatos, universidades e a população em geral vem sendo convidada para essa rodada de reuniões. Nós vamos divulgar no site da prefeitura, já estamos divulgando, inclusive, em diversos outros meios, vamos mandar agenda para vocês. Teremos reuniões aí quase todos os dias a partir de segunda-feira. Então, é muito importante. A população em geral responde bem aos chamamentos da CEPLAN. Isso se deu na discussão do plano diretor, do PPA, da LOA, da LDO. Então tivemos sempre plenárias muito cheias. Tivemos aqui contigo em outros momentos, divulgando. Enfim, é fundamental a participação da população para dar o rumo certo, para dizer o que quer em relação à gestão dos resíduos da cidade. E é exatamente por essa razão, secretário, que a gente abre as portas do Barra Pesada, da RBA TV, para que a gente possa trazer os esclarecimentos necessários para toda a população. Hoje o que a gente precisa, de fato, é de conhecimento e esclarecimento sobre os trabalhos já que estão sendo desenvolvidos no nosso município, até porque todos nós estamos diretamente ligados a todos esses trabalhos, esses projetos desenvolvidos. Boa tarde e obrigada pela participação. Elvis, você segue daí.